17 horas em Caratinga. Abaixa aí que eles puseram a música. Sai do com... Agora que eles puseram a música, só pra mim. Tô passando vergonha aqui, ó. Bem, Caratinga, estamos começando ao vivo pela TV Semana, mais um programa Hora do Carrasco. Eu vou te falar, só porque eu tô com a boca. É desse jeito, Carlos Carraro. Eu vou te falar. Eles me dão um troço pra me fazer papel de otário aqui no programa. Depois um menino rindo do garrado e um velho rindo do garrado. Toma esse você, bichidinho. Olha lá, o bichidinho também, que vocês não mostram o bichidinho também. Olha lá, que coisa bonita. Mostra lá o seu Jorginho do bichidinho, olha lá. Olha lá, todo vamos mundo lá. De Papai Noel. Nós somos dois Papai Noel. É Natal, bom. É Natal. É, eles põem eu aqui fazendo papel de bobo, ao vivo ainda, né? Oh, gente. Ó, oh, pessoal, estamos conversando pela TV Semana, mais um programa Hora do Carrara, ao vivo nessa beleza de terça-feira, antivéspera de Natal, Sr. Jorginho da Mexidinho. A época que eu tenho que explicar por quê? Porque eu quero entrar no... Explica por que você está entrando nesse horário. Ah, eu tenho que explicar. Ah, eu tenho que explicar para o público, né? Aqui eles começam a falar. Pessoal, nós estamos começando esse programa ao vivo, tá? Porque depois a gente vai fazer algumas coisas aqui nesse programa. Vai ter música brega, Jorginho do Bichidinho. Vai ter música brega, Sr. JB. Vai ter música do povo, Sr. JB. E nós vamos ter matéria aqui, Jorginho. Tem uma nutricionista aí que está ensinando a fazer uma ceia maravilhosa. Tem também aquela camisa da paz. Você lembra aquela camisa do galo que é sorteada? Também tem lá. Rapaz, mas tem um problema aí também. Eu não queria falar desse trem hoje no dia do programa, mas... Aconteceu que eles prenderam o cara que estava metendo bala nos outros aí, bichadinho. O cara deu tiro no Silvio Carlos, deu tiro lá na antena ontem. O cara acho que é perigoso, deram um tiro aí. O cara estava querendo mandar o pessoal para a terra do pé junto na semana do Natal. Não, gente boa. Então tá aí, prenderam o pessoal. Daqui a gente vai mostrar também. Essa matéria foi feita agora. Nós vamos levar para o ar daqui a pouquinho também. Nós temos mais do que, hein? Pode falar no meu ponto aqui. Se encher o saco no ponto, vocês falam. Mas falar que tem, vocês não falam não, né? É a matéria da Polícia Rodoviária Federal também, Jorginho, que está fazendo aí, ó, uma campanha para o pessoal ter mais cuidado agora nesse período de férias, tá certo? Pessoal, né, agora vai começar as férias, pessoal, Natal, Ano Novo, época de muita festa, pessoal de muito gole, de muita viagem, de férias, pessoal viaja, às vezes a pessoa fica doida para chegar, e ó, quem vai devagar que chega, tá certo? Tem eu e o Mexidinho comentando no boteco, né, seu Jorginho do Mexidinho? Tranquilo. Jorginho, amanhã, às 10h30 da manhã, nesse estúdio aqui, tá? Não aqui no programa do Carrá, no estúdio no outro, no estúdio B. Que aqui tem estúdio B, A, B, C, D, né? Aqui tem estúdio para todo jeito. Então nós vamos amanhã gravar aqui, Jorginho, ao vivo, hein? Ao vivo o sorteio do Supermercado Soares e também da TV Semana. O supermercado que faz o seu Natal mais feliz, que vende mais barato, que melhor atende com mais conforto. Vai sortear para você aqui, junto com o programa do Carraro, programa do Baião, aliás, a TV Semana como um todo. Vamos sortear uma geladeira zerinho, uma TV de 42, um smartphone, um tablet e uma super ceia de Natal, seu Jorginho. E vamos sortear, já vamos ligar para o pessoal vir buscar, porque eles querem me entregar tudo no dia do Natal. Que aqui, Natal é com a TV Semana e com o Supermercado Soares, seu Jorginho. Tá certo, seu Jorginho? Vamos que vamos, Carraro. Pessoal da Polícia Rodoviária Federal, gente, está fazendo um trabalho aí de conscientização, né? Porque esse período de férias, período de festa. Põe na tela para o povo ver. Põe essa matéria aí para a gente comentar. Reduzir acidentes e mortes no trânsito. Esses são alguns objetivos da Polícia Rodoviária Federal ao realizar a Operação Rodovida 2014. Os trabalhos foram iniciados no dia 12 de dezembro e serão concluídos no dia 31 de janeiro. A Polícia Rodoviária Federal está realizando desde o dia 12 de dezembro a Operação Rodovida 2014.
A operação tem o objetivo de aumentar a presença dos agentes em locais com maior concentração de acidentes nas rodovias e estradas do país. O trabalho visa coibir, dentre outras infrações, as ultrapassagens indevidas, o excesso de velocidade e a embriaguez, além de intensificar a fiscalização de motocicletas e ciclomotores. A PRF informou ainda que pretende reduzir os acidentes e as mortes no trânsito com ações simultâneas e conjuntas em locais e horários pré-definidos. A primeira etapa da operação, que inclui o fim do ano e as férias, termina no dia 31 de janeiro. A Polícia Rodoviária está desenvolvendo a Operação Rodovida em todo o Brasil. Começou agora no dia 2 de dezembro, vai até após o carnaval em fevereiro. A polícia está, como nós sempre fazemos nesse período, nos períodos de maior trânsito na rodovia, intensificando a fiscalização, com mais equipes trabalhando, né? Estaremos aí coibindo, principalmente fiscalizando ultrapassagem devido, uso, né, consumo de bebida alcoólica. A polícia está intensificando muito o uso do etilômetro e fiscalização de ultrapassagem. Há um aumento do efetivo nesse período? Sim, como nós falamos, aí já tem um aumento de efetivo, as equipes são reforçadas. Nós estaremos aí combatendo aí os ilícitos na rodovia. Na nossa região aqui também, o trabalho é intensificado ainda mais. Nós estamos trabalhando no perímetro urbano, né? Você já deve ter notado aí viaturas durante no perímetro urbano, devido ser um local com alto índice de acidentes, é um local muito movimentado, transitante de pedestres, né, que atravessam a rodovia, veículos. Então nós alertamos aí os motoristas que tenham cuidado ao passar pelos perímetros urbanos, né, local, como falamos, de alto índice de pessoas cruzando a pista, veículos entrando e saindo do bairro, os horários de pico, principalmente almoço, final da tarde, que o motorista redobre a atenção aí ao passar pelo perímetro urbano, ao cruzar a rodovia. O fluxo de veículo aumenta de forma considerável, né? Olha, nós estamos aí já calculando em torno de 40% a 50% aí no número de veículos normal que transita aqui na região. O trabalho ele se intensifica então até dezembro, incluindo, claro, o Ano Novo e outras datas, como o Carnaval, por exemplo. Na verdade, essa operação Rodovida se estenderá até após o Carnaval. Começou dia 2 de dezembro e vai até após o período do Carnaval. Muito bem, muito bem, muito bem, seu Jorginho do Mexidinho. Aquela anta do Léo Baião, o trabalho se intensifica até dezembro. Até dezembro não, seu Léo Baião. É até fevereiro, depois do carnaval, ô Anta. Eu vou te falar, viu? A coisa. Depois o Jorginho. O Jorginho é que chamou a atenção, que eu nem prestei atenção na hora. Ô, pessoal. Ó, é muito sério essa campanha, tá? Que a Polícia Rodoviária Federal, aliás, que a Polícia Civil Militar também está fazendo, né? Nesse Natal agora, período de festa. Sr. Jorginho do Mexidinho, o senhor sabe que o senhor é um motorista habilitado, que agora, se ultrapassar em faixa dupla, a multa é R$ 1.915. Andar no acostamento também é R$ 1.915, seu Jorginho do Mexidinho. Então, o pessoal aí que está viajando, que vai viajar agora no período de férias, no período agora das festas, vai com calma, vai com tranquilidade, faça a revisão do seu carro, procure o seu mecânico preferido, vê como é que está lá o balanceamento, vê como é que está lá os freios do carro. Troca o óleo, troca o filtro do óleo, faz aquela manutenção básica que você tem que fazer toda vez que você vai viajar, que você vai com a sua família, né? Vai com seus filhos. Você tem que cuidar daquilo que é mais precioso na sua vida, que é a sua família. Então, cuida direitinho, cuida do seu veículo, pode acontecer um acidente, né, se você não fizer a manutenção tranquila. Então, ó, antes de viajar, faça a manutenção do carro direitinho. Quando for viajar, não dorme direitinho, não enche a cara de bebida e vai dormir, amanhece de ressaca. Um dia antes, não bebe, fica tranquilo, né, seu Jorginho do Mexidinho? Pode é falar, isso. Seu Jorginho. Descruza o braço, seu Jorginho do Mexidinho. Descruza o braço, viagem, meu filho. Com a velocidade moderada, né, com segurança. Como você disse, dormir bem. Não tem essa de que vai viajar, tem que levantar 4 da manhã, não. Levante no horário habitual, chega uma horinha mais. Uma horinha menos, uma horinha mais, não muda nada. Vai com segurança, descansado. E você que vai curtir umas férias, vai pra praia, ou vai pra alguma fazenda, ou vai pra algum hotel fazenda, vai pra viajar pra algum lugar, você tá indo pra passear, não precisa sair correndo, passando, isso, cortando dentro de curva, cortando em faixa contínua, cortando pelo acostamento. Além da multa ser muito alta, né?
você fica ainda, pede com outra carinha, ainda tem o risco de vida da sua família. Então vai devagarzinho. Ó, as estradas vão estar super lotadas, como diz o patrulheiro ali, né, o nosso chefe aqui do posto da Polícia Rodoviária de Caratinga, o Fernando. Vai devagar. Aqui no centro da cidade, Jorginho, Gurinha mesmo, agora, a cidade está lotada, gente. O trânsito está uma coisa absurda. Eu mesmo tentei, porque está todo mundo devagarzinho, tentei entrar à esquerda ali para mim vir para a paleta, vir para a televisão. E vem um sujeito correndo lá com a caminhonete, as cabines duplas, né? E buzinando e acendendo farol. Calma, gente. É Natal, é época de festa. Vamos devagar, tem muito pedestre aí na rua. As pessoas, olha, os pedestres não estão obedecendo direitinho as faixas, não. Passa com sinal fechado, passa com sinal aberto. Então vamos ter calma, o pessoal está fazendo compra. Não fica buzinando, acendendo farol. Ah, e gente que é inteligente, se fosse umas pessoas burralda, mas não é, cara. Aí depois eu até conto o nome, hein? Eu conto o nome do engraçadinho. Porque eu sou assim, aqui não tem esse negócio comigo, não. Tá? Então, ó, pessoal, vamos aí obedecer as regras do trânsito, as dicas da Polícia Rodoviária, para a gente poder fazer umas férias tranquilas. É bom começar as férias tranquilo e terminar tranquilo. Né? Certo, seu Jorginho do Bichidinho? Certo, patrão. Muito bem, nós vamos tomar um licorzinho, Jorginho do Bichidinho. Tem um licorzinho para lá. Filma ali para mim, o licorzinho ali, ó. Ali o licorzinho ali, ó. Aê, seu Jorginho. É licor mesmo, não é cachaça não, tá? É licor mesmo, tá? É um licorzinho do bom. Tá? Nós estamos italiano com meu amigo Zé Romero Carlos, me deu de presente, seu Jorginho. Nós estamos degustando ele aqui nessa antivéspera de Natal, seu Jorginho. Não pode falar o nome, né? Não pode fazer propaganda de bebida aqui, não. É. Tá certo? Só se tiver ticha também. Tiver ticha, aí a gente põe aquela. Aí na Panagó parece que tem uma lei agora, só depois de 21 horas também. É, né? Não pode, não. Que é que você está falando aí, menino? Falar nisso, vamos terminar esse programa? Com aquela música? Não, o bloco. Ah, isso mesmo, seu Jorginho. Mete o cacete, isso, garoto. Mete o cacete, seu Jorginho. O trem até. Tá parou lá, ó. Parou lá. Ô, meu Deus do céu. TV a cabo, meu Deus. Ô, gente, esse probleminha aí não é que da TV semana, não. Já voltou tudo certinho, mas aí ao vivo tem esses problemas, né? É, tem aí a nossa repetidora aí que deu algum pepinozinho, mas vai levando, relevando que dá certo, tá certo? Ó. Dá pra colocar aquela música do Reginaldo Rossi, hein? Tá no ar? Então põe aí, nós vamos terminar o bloco com ela. Só na caixa! Aqui nessa mesa de bar, você já cansou de escutar os nossos comerciais, por favor. Garçom,